William é um ciclista experiente. Aprendeu a pedalar quando ainda era criança. Ele participa de competições há 8 anos e já foi até campeão do ranking goiano de ciclismo. 15 anos, consegui comprar minha primeira bicicleta, fazer meu trabalho em cima da bicicleta. A gente veio andando, depois deu um intervalo, aí quando foi já mais com idade, a gente voltou e agora não larga mais não, agora tá na corrente sanguínea agora. Ele conta que já teve que abandonar uma competição porque esqueceu de fazer a revisão da bicicleta. O cabo da marcha arrebentou e aí eu tive que parar porque as marchas não trocavam e aí eu não dava para mim acompanhar o pelotão. A bicicleta pode ser de adulto ou infantil e não importa se vai ser usada para uma competição ou só pro lazer. Todas precisam de manutenção. É igual carro ou moto. De tempo em tempo, você vai ter que levar a bike para dentro de uma oficina. Uma revisão geral hoje aqui é barata em relação ao que o mecânico faz, né? Em média, no mínimo, 3 horas de serviço. Pra você ter noção, para mim formar um mecânico desse aqui, às vezes eu tenho que mandar para São Paulo. Quanto é um custo desse lá? R$4.000, R$5.000. A gente cobra R$120 a revisão, a gente depena ela toda, lava, engraxa, desempena, regula, lubrifica e fica zero novamente. A falta da revisão pode trazer problemas. Os maiores problemas que está tendo, que acontece dia a dia, é a bicicleta chegar a faltar freio, né? Então faltou freio, o perigo é enorme, que no trânsito aqui em Goiânia é meio complicado. O demais é jogo, é desgaste das peças, então o desgaste das peças, se dá manutenção periódica e engraxar direitinho, como certo, lava, engraxa, a vida útil vai durar mais. Ciclistas profissionais e amadores que vão participar da 21ª edição do Bora de Bike já estão com as bicicletas alinhadas. O passeio ciclístico vai ser no próximo domingo, dia 7 de julho. O encontro começa às 8h30 da manhã no Parque Omar Arantes Cabral, na Vila Alzira, em Aparecida de Goiânia. Até quem não tem experiência pode participar. Para se inscrever, é só acessar www.boradebike.com.br até o dia 6 de julho. A inscrição é gratuita e os 1.500 primeiros inscritos recebem um kit com mochila, camiseta e squeeze. O maior passeio ciclístico de Goiás é patrocinado pela Unimed Goiânia, Laboratório Atalaia, Fernando Bicicletas e Prefeitura de Aparecida de Goiânia. Música.